chegando, espichando. Olha o Bragantino, a batida, golaço! Golaço do Bragantino! A bola ficou pingando ali perto da área, apareceu no chutaço Romarinho, uma pancada no ângulo. Já há bastante tempo. Aí o lançamento é feito pro Romarinho, o Carandino sai atrás dele. Já ficou o Carandino. Aqui no meio tá pedindo o Felipe. Pro Felipe, na cara do gol. A chance, o toque, ele se atrapalhou, vai passando. Chuta pra fora e a bola vai, é tiro de meta pro Paysandu. Então o torcedor azulino acompanhou muito aquela Copa do Brasil Sub-20, depositando sua esperança naquela equipe. É do Bragantino. Quem tá com a bola é o Romarinho. Vai pra cima, linha de fundo. Romarinho pedalou para cima do Moisés. E olha, caiu. O Romário. Bragantino tenta crescer no jogo. Romarinho foi pro chão. Girou. Tá aberto ali o Percel. Romarinho. Cáceres foi lá, não achou. Romarinho. PC Timorana passa na velocidade. Percel tá pelo meio. O Felipe Maracanã também impede. PC Timorana mandou direto, mandou para fora. Romarinho. Ali pelo meio,
O Eneilson acabou atropelando o jogador do Paysandu, tá valendo tudo de arbitragem. À direita, Eneilson. Campeonato Brasileiro. Então, o torcedor azulino acompanhou muito aquela Copa do Brasil Sub-20, depositando sua esperança naquela equipe. É com você. Olha o Bragantino chegando. Tira de qualquer maneira a zaga.